Bom, seja bem-vindo a mais um vídeo e hoje eu trago pra vocês uma customização de teclado que eu recebi graças a Goblin. E se você está a fim de customizar seu teclado também, o link tá aqui na descrição. Eu só vou mostrar pra vocês rapidinho como é que é, pra vocês terem uma noção e sobre os preços, que são um pouquinho salgado, galera. Então, assim, pra quem tá procurando um custo-benefício eu acabo não recomendando, mas pra quem quer ter um designer só seu, uma parada só sua, do jeito que você quer, você tem infinidade de customizações e fazer o que você quiser, mano, é muita liberdade. Tanto é que eu acabei ficando perdido no que eu queria fazer e fui misturando um monte de coisa, mas no final me agradou e ficou do jeito que eu quis, mano. Podem ver, eu tô aqui no site deles e, mano, muita customização, olha só. Chegou uma de Dragon Ball agora. Você tem que se atentar em algumas coisas, por exemplo, eu não me atentei muito às teclas aqui e deu meio errado. Tem uns prontos aqui, são bem bacanas, eu gostei muito desse aqui do Shenlong. Legal, cara. Eu gostei de verdade mesmo, galera. Como eu falei pra vocês, os preços são um pouquinho salgados, tá ligado? E eu não fui taxado, galera, então veio bem de boa. Eu não lembro qual foi o modelo que eu peguei, mas eu acho que eu peguei esse aqui, mais o de tecla numérica. Hoje em dia daria pra eu pegar esse aqui, ó, que daria certinho. Nem tanto, né, porque na minha barra de espaço, ele tem só 3 teclinhas aqui. 2, na verdade. Aqui já tem 4, talvez não daria certo não. Mas basicamente aqui, ó, você vem aqui, ó, customizar. Aí você pode fazer o que você quiser, galera. Vocês estão vendo aqui que tem uma gama de customização gigante, né? Aqui não, mantém branco. Fiz rapidão aqui, mas basicamente depois que você termina isso aqui, ó, você vem para a parte das imagens, ó. Aqui, meu filho, aqui você vai desbloquear a sua criatividade, tá vendo? É muita coisa. É muita coisa mesmo, galera. E aqui é pra você deixar alguma observação, alguma coisa. Mas, mano, muito da hora, de verdade. Bom, e no final foi assim que ficou minha customização. Me falam o que vocês acharam. Faz um tempinho que eu já fiz isso aí, mas eu tava gostando muito de Hunter x Hunter. Quer dizer, eu gosto ainda muito de Hunter x Hunter, mas na época eu tava muito mais hypado. Hoje em dia, eu não sei do que eu faria não, mas muito da hora, mano. Eu gostei muito. E vocês podem ver que tem até a logotipo mais antiguinha do canal, que eu troquei recentemente. Mas, mano, nota 10. Eu achei que ia ficar com uma qualidade ruim. Eu usei imagens com qualidade ruim e ficou boa, inclusive. Eu usei umas de qualidade ruim de teste. Eu não vou lembrar qual que era de qualidade ruim aqui, mas é isso, galera, vamos seguir pro unboxing. Já chegou rapidinho, chegou em 3 semanas, mano, foi bem rápido. Como eu disse a vocês, eu não fui taxado, eu até paguei a forma de... eu até pedi a forma de envio mais rápida, que era expressa, que acho que custam $100 a mais, só que o Gui, o TK Gigax, meu amigo, ele me orientou a não pedir dessa forma, porque ele foi taxado, pedindo nessa mais rápida, e ele foi taxado em R$900, galera. Então, peguem a forma de envio mais devagarzinho e peçam pra eles declarar um valor menorzinho, pra vocês não tomar uma taxa assim tão alta igual o Gui, tá ligado? Porque eles declararam $900 no do Gui, tá ligado? Então ele, ó, tomou na tarraqueta. Eu também recebi esses suítes aqui da Apple Maker, já de Blossom. Eu recebi 90 suítes, então eu vou colocar no teclado. Vai faltar 8, porque são 98 teclas aqui, se eu não me engano. Mas tá de boa. Vamos aí pro timelapse instalar isso aí, porque vai demorar muito, galera. Meu Deus do céu. Acelera aí, editor, por favor. Aqui na haste tem lubrificação. A mola dele é de 2 estágios, olha só. Vamos ver aqui se na laterais tem lubrificação. Provavelmente tem, galera.
Ó, tem ali no centro, tá vendo? É, tem nas laterais também. Então ele tá bem lubrificadinho. Esse aqui eu acho que ele deve ser bem mais lubrificado. Vamos abrir ele também. Preciso comprar um abridor de switch, galera. Vai conseguir abrir. Mola de 2 estágios também, ó. Olha só. Tá lubrificada. E essa mola... Eita, perde não. E essa mola aqui tá mais lubrificada. Tô sentindo bem mais lubrificação nela. Ah, esse aqui também tem uma lubrificação, ó. Aqui nas laterais dá pra ver também que tem. Inclusive esse aqui tá recheado de lube. Vamos ver aqui as lateral do switch. Ele tá bem mais lubrificado, galera. Mas eu vou ser sincero, eu não senti tanta diferença não, galera. Pra mim foi basicamente a mesma coisa. Eu tenho que ver quanto que é a força de atuação. Talvez essa seja a real diferença. Pra uma vez que eu monto o switch sem estragar ele. Aí consegui. Eu acho que eu não gravei direito, mas tá aí. Tentei. Galera, como vocês podem ver, ó. Aqui embaixo eu não consegui colocar esse aqui, porque veio com um padrão diferente, ó. Veio com 3 teclinhas, que seria... Deixa eu usar o macro aqui. Alt, FN e provavelmente Ctrl. FN e Ctrl. Eu gostei muito desse estilo aqui, ó. Que as teclas ficam assim, ó. Tá vendo? Aí fica uma imagem mais diferenciada aqui, porque... Em cima não tem nada e tá embaixo aqui, tá ligado? Isso é muito legal. Só que o que eu achei ruim, galera, é que, tipo, não é translúcido. Se fosse translúcido, ia ser muito mais legal. Tanto é que eu comprei um kit de switch translúcido. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Olha só. E não foi caro não, galera. Foi até baratinho. Só pra mostrar pra vocês mesmo. Eu acho que isso aqui eu não vou fazer vídeo, só se vocês quiserem, mas... Acho que eu não quero fazer vídeo disso aqui, não. Eu percebi que tem uma pequena falhinha aqui embaixo, ó. Mas onde é o corte dela. Mas nada que uma lixadinha não resolva, galera. Ó. Tá vendo ali? Ela é Ó, o efeito wave como é que fica. Só que se vocês prestarem atenção, essa keycap é bem mais barulhenta, olha só. Então, é de uma qualidade inferior. Ah, entendi. Galera, essa daqui é aquelas keycaps que ficam engorduradas, tá? Então não espere muito. Mas tem um custo-benefício muito bom. Essa aqui já não fica engordurada. Não vai dar pra mostrar pra vocês, mas deixa eu tentar, vai. Meu dedo não tá engordurado, né? Não dá pra ver. A outra de cima aqui, deixa eu mostrar aqui, ó. Ela é bem mais áspera e não gruda gordura, galera. Tá vendo que aqui tá meio brilhante, ó? Problema resolvido. 3 já foram. Já foram 4. Dominando. Beleza. Bom, o que eu reparei com o uso do teclado? Eu curti bastante a digitação dessa tecla, porque ela dá uma abafada no som e o som fica mais baixinho. Eu achei bem gostosinho de teclar, mas eu não gostei tanto da barra de espaço. Ela ficou muito mais barulhenta. Talvez não ficou tão bem adaptada aqui no estabilizador, porque esse estabilizador desse teclado, ele é diferente dos demais, galera. Então, talvez não se adaptou tão bem. E acho que essa é a única reclamação que eu tenho, é que o espaço não ficou tão legal e a falta das teclas ser translúcidas. Todos os teclados que você compra a custo hoje em dia não são translúcidos, porque talvez por ser translúcido perca um pouco da qualidade do teclado, eu não sei dizer, mas eu gostei muito, eu achei sensacional essa parada de você customizar e fazer o que você quiser. Basicamente você pode pegar uma imagem, uma só, galera, esticar gigante no teclado que vai ficar perfeito, tá ligado? Eu achei muito bom, a impressão deles são boa, mesmo se tratando de teclas pequenininhas, mano, ficou muito bom. Eu dou nota 10 de 10, tá ligado? Recomendo sim, pra quem quer ter uma parada diferenciada, mas é aquilo que eu falei, o valor é alto, galera, não tem muito o que fazer. Eu até tentei achar outra empresa que fazia isso, mas não achei, tá ligado? Por aqui que é pra gente
antiga do meu teclado ser top também, que é da Apple Maker. Então eu não senti tanta diferença, foi mais na digitação que eu senti um pouquinho mais confortável. O que eu mudaria seria a barra de espaço, porque não se adaptou tão bem. Mas entre o Switch Blossom e o Switch Sidumate, acho que é Sidumate, galera, eu não senti tanta diferença. O que eu senti foi que o Jet Blossom ele é um pouquinho mais lubrificado, então a digitação dele é um pouquinho mais leve. Mas na gameplay não deu pra sentir diferença não, porque na gameplay ali você não fica prestando atenção nesses micro detalhes, mano. Você só joga e tá tudo certo. Eu gostei desse teclado porque as teclas são um pouquinho mais ásperas, então elas aderem bem ao dedo. Eu não sei que tipo de padrão é esse aqui, galera. Deixa eu ver se na caixa fala. Bom, as keycaps elas são em PBT, mas eu acho que elas não são double injet. Eu acho que se raspar deve sair, galera. Acho que elas são impressas. Mas por a impressão ficar embaixo, acho que não tem problema. Talvez se a letra fosse em cima, fosse double injet, tá? Não dá pra saber. Eu acho que eu tô falando errado, né? Double inject. Acho que é assim que se fala. Por ser PBT, vocês sabem que não vai acumular gordura. Igual aquela outra que eu usei de exemplo pra vocês, que aquela sim vai acumular gordura, mesmo sendo double injet. Ela vai acumular gordura por ela ser uma tecla mais lisa, mas cada produto tem sua apresentação e seu objetivo, né? Mas é isso, fiquem com a gameplay. Eu joguei um pouquinho mal porque eu tava com o celular na cabeça, no formato POV. Aí dava uma pesada na vista, tô até com dor de cabeça por causa disso, mas tudo bem. Fiquem aí com o vídeo. Um grande abraço aqui do teu mano Gabs. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele likezão. Se você gostou mais ainda, passa o link na descrição e faça seu teclado, mano. Mesmo que você não tenha condição de comprar, faça porque pra você ter uma motivação, porque você quer ter esse teclado, entendeu? Se você customizar ele do jeito que você quer, quem sabe um dia você não vai ter essa grana aí pra comprar esse teclado. Tô profetizando isso na sua vida, mano. Você vai conseguir também. Graças a Deus eu recebi da Goblin e não paguei nada por isso. Inclusive, muito obrigado, Goblin, por enviar esse teclado pra gente. Tamo junto. Valeu, falou. Tchau, tchau, mano. Fiquem aí com a gameplay agora.